Não, gente, olha só. Contemple essa paisagem aqui, ó. Ó. O que vocês acham? Essa é a paisagem do meu quintal. Ali até o barulho da máquina, tá? Que agora o sol tá bom, então tá top pra secar roupa, né? Não tem que aproveitar e lavar todas as roupas atrasadas. Cobertor. Mas olha só esse visual. O que tu acha? Olha lá o cara ali em cima. Ó. Nem vou mudar esse ângulo aqui, ó. Só nesse ângulo aqui, ó. O Xaxim. Ó.